loja.gameforfun.com.br. Acesse o nosso site. Aproximar primeiro. Um frasco com instruções entalhadas nele, mas estão incompletas. Nenhum cliente. Alguém foi atraído para cá. Ele e a equipe procuravam o Ghost Girl. O Ghost Girl não fizeram a limpa na caverna toda. Um pote com mais instruções entalhadas nele. Thank you.
valuable inside. It's a hat. There's more directions written inside. And there's a note. Room. How did it get in here? Child's toy. Hammer's seen a lot of delves. Uma caneca. Eu ouço, Ron. E tem mais instruções entalhadas nela. Tem um bilhete. O dono desse objeto ficou preso aqui. Parece que a expedição foi uma perda de tempo. Quer dizer que a busca pelo poço de ouro foi inútil. Acho que já tenho todas as pistas. Começando por aquele acampamento na ilha leste de Ruína da Frota. Vamos ver se também consigo achar o tal tesouro. Subi o penhasco. Agora para onde? Duas maneiras. Acho que estou no caminho certo.
Delver's Trove. It's a nice hall of brimshine. They could have split the prophets, but their greed got the better of them.